esquerda direita. Boa. Mete a mão e depois a perna direita. A salta à espera da esquerda. Ui. Vai um bocadinho. Isso. Ui. Mete a mão e depois. Vai. Ui. Bora, Diogo. Entra todas, Diogo. Entra todas direita. Já está, Diogo, já está, Diogo. Ui! Joelho não, Diogo. Ui! Já está, já está, ui! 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 Vamos, monsieur, c'est à combat.